Olha aqui, ó. Na roça, a juventude, como é que funciona? Sem o celular. Ihu! Juventude na roça, sem o celular, funciona assim, ó. Que é tudo na roça, fogueira na roça e a juventude na roça. Sem celular, menino diverte, acha bom. Pular fogueira. Só não pode queimar. Ihu! Ihu! Vai pular, mamãe? Deu um golpe ninja aí. Vai, Rebeca. Até eu vou pular. Você acha, mamãe? Nada, hein? Gordinho! Gordinho também pula. Olha o gordinho! Ó, Pedro, cuidado! Eu peguei aqui. Ó, bicho. Tá uma brasa boa. Quer pular, Billy? Iu! O Bi tá querendo pular do meu colo. Ele tá querendo pular fogueira atrás desses meninos aí. Aí o Bi... Olha a minha função aí, ó. Como você vem pra mim. Iu! Na roça é assim. E vamos que vamos. Deixa eu pular, deixa eu pular. A lua. Deixa eu pular. Vai, Rebeca, vai. Olha a Rebeca. Vai. Essa vai pro YouTube, viu, galera? A lua aqui, pessoal. A lua tá muito bonita. Quer pular O de celular não tá mostrando muito bem a imagem, não, mas tá bem bonita. Aí, ó, viu? Isso aqui quando bater na cama só vai acordar no outro dia. Me mordeu. Machucou o dedo do zóio. Olha aí, galera, o fogo. Só faltou uma carninha assada aqui pra assar. Né? Só faltou uma carninha pra assar aqui. Aí, ó, aqui, ó. Pretinho. Tô colocando na chapa, ó. Ó, vou pular mais uma vez. Eu só colocar essa na chapa, ó. Assim que pula, galera.